Você é dublador de Araki? Sim. Cala a boca, na chota e no cu. Sou safada pra caralho. Gosto muito de um peru. Quero picar na boca, na chota e no cu. Quero picar na boca, Raimundo. Na chota e no cu. Sou safada pra caralho. Gosto que muito de um peru. Que pouca vergonha é essa, Raimundo? Como que vocês deixam tocar essa música? Esse tipo de música, esse tipo de tanto depravado na rua. Tem gente de família aqui. Eu quero fuder com três. Pra mim, abaixa a música, abaixa a depravação. Abaixa, porra!